Pessoal, se liga mais uma dica aí, ó. O carro aciona o eletroventilador, né? Seja pelo ar-condicionado, ou seja pela temperatura que chegou, né? Atingiu aí o motor, começa a fazer barulho, algum barulhozinho, tá? Ou a hélice pegando aí, ou então uma batidazinha. É o seguinte: o seu eletroventilador ele vai estar com folga no embuchamento. Olha aí, ó. Esse aqui era do Unozinho que eu troquei. Olha, se você conseguir conserto e embuchar, mas é muito difícil. Geralmente, né, já se indica já trocar, tá? Substituir ele, porque a durabilidade, né, quando ele vem estragar isso aí, geralmente já o conjunto já tá todo danificado, tá? Se você conseguir embuchar, bem, mas o que eu aconselho aqui é já trocar, colocar um novo, que aí a durabilidade vai ser bem maior, beleza?